my favorite, a little piece of one of my favorite Portuguese poems called A Tabacaria. I'm not going to explain what it is about, but if you want to talk about it anytime with me, you're welcome to. I'm just going to make two dedications. First, to the at least one person in the audience that will actually understand what I'm saying. And secondly, I'm not sure this will make much sense, but to everyone in the audience that, despite not understanding, still understands. Mas o dono da tabacaria chegou à porta e ficou à porta. Olho com o desconforto da cabeça mal voltada e com o desconforto da alma mal entendendo. Ele morrerá e eu morrerei. Ele deixará a tabuleta e eu deixarei versos. A certa altura, morrerá a tabuleta também. E os versos, também. Depois, de certa altura, morrerá a rua onde esteve a tabuleta e a língua em que foram escritos os versos. Morrerá depois o planeta girante em que tudo isto se deu. Em outros satélites de outros sistemas quais qualquer coisa como gente continuará fazendo coisas como versos e vivendo por baixo de coisas como tabuletas. Sempre uma coisa de frente de outra. Sempre uma coisa tão inútil como a outra. Sempre o impossível, tão estúpido como o real. Sempre o mistério do fundo, tão certo como o sono de miséria da superfície. Sempre isto, sempre outra coisa, ou nem uma coisa nem outra. Mas um homem entrou na tabacaria para comprar tabaco e a realidade plausível cai de repente em cima de mim, se me ergo-me enérgico, convencido, humano. E vou tencionar escrever estes versos em que digo o contrário. Acendo um cigarro ao pensar em escrevê-los e saboreio no cigarro a libertação de todos os pensamentos. Sigo o fumo como uma rota própria e gozo, num momento sensitivo e competente, a libertação de todas as especulações e a consciência de que a metafísica é uma consequência de estar mal disposto. Depois deito-me para trás da cadeira e continuo fumando. Enquanto o destino me conceder, continuarei fumando. Se eu casasse com a filha da minha lavadeira, talvez fosse feliz. Visto isto, levanto-me da cadeira, vou à janela. O homem saiu da tabacaria, metendo o troco na algibeira das calças. Ah, conheço, é o Esteves sem metafísica. O dono da tabacaria chegou à porta, como por um instinto divino, o Esteves voltou-se e viu-me. Assinou-me adeus e gritei-lhe, adeus, ó Esteves! E o universo reconstruiu-se-me sem ideal na esperança. E o dono da tabacaria sorriu. Thank you.